E aí, velho? Beleza? Bom, você já sabe, né? Se realmente gostou desse vídeo, já deixa aquele seu like, compartilha no Facebook com todos os seus amigos. E se não gostou, o problema é seu. Aí você favorita. Se inscreve aqui no canal. Clica na engrenagenzinha, porque o nosso YouTube também ele é muito bugado. Então você clica na engrenagenzinha, marca as caixinhas das opções desejadas, aperte o OK e valeu. Até a próxima!